quem está sempre com a gente aqui. Quando eu digo assim, ó, deixa eu dar um recado para você, é porque essas pessoas que estão aqui garantem a nossa presença na televisão. Eu tô falando para você da Jampa Motos. Não anda, anda a pé porque quer. Falta de moto na Jampa Motos é que não é, meu amigo. Para você que tá em casa, por exemplo, já pensou? Tem a seção de seminovos. Ó, essa linda aqui, ó. Ó, essa não é zero, não. É toda revisada, é seminova. Com, ó, garantia e procedência lá da Jampa Motos. Para você, ó, até o dia 20. Meu amigo, hoje, que dia hoje, que dia hoje, que dia hoje, já é 12. Faltam 8 dias só para acabar a sessão de seminovos, ou seja, o feirão de seminovos lá da Jampa Motos. Procura saber, ó. Tem muita opção lá na sessão de seminovos. Até o próximo dia 20 só, tá? Você vai encontrar. Praguinha, traz pra mim, ó, lá na Jampa Motos, além de encontrar, tem a sessão de moto zero quilômetro, tem a sessão de seminovos, que é até o próximo dia 20. Você vai encontrar, tem acessório, tem capacete, cada capacete mais transado, capacete estilizados, tá? E você vai encontrar sempre lá na seção de peças, serviços, manutenções, lá da Jampa. Joga aqui, ó. Por exemplo, olha isso aqui, ó. Ó, ó, ó como é lindo esse capacete aqui, ó. Ó, você vai encontrar, chega lá na Jampa Motos e disser, ó, eu tô vendo aqui... A Jampa Motos tem capacete especial pra você, tá? Não esqueça, tô falando, ó. Erli, onde é que fica a Jampa Motos? Jampa Motos em dois endereços em João Pessoa. Em frente o Liceu Paraibano. Em frente do Liceu Paraibano, no centro aqui da capital, tem Jampa Motos. Tem Jampa Motos lá em Mangabeira, na Josefa Taveira. Alô, Jampa Motos, chega lá. A senha pra comprar sua moto até o próximo dia 20 é chegar lá e dizer... Ô, Júnior! Ô, Júnior! Cheguei pra comprar minha seminova. Até o dia 20. Tô falando da Jampa e Motos. Aqui. Mano, não faça isso. Aqui. Não. Jampa Mó. O que tem vereador de Santa Rita rezando pra eu cair agora, mas eu não caio. Só na Freq. Peraí, peraí. Caí. Só na Freq São. Falar em Freq São.